What the hell? Oh my God! Your Majesty. Jeez. What the hell? Oh my God! Ah! Subió la marea. What the hell? Oh my God! I got to la marina con triple paella. Quero ajudar. Não é? Jesus. Confiamos na natureza. Quando a natureza fala. É tu! Ouvimos. Vai fazer sentido com o tempo. Oh my God! Wow! Oh my God! As hienas não têm saído. Rápido, gira. Atrás delas. What the hell? Oh my God! Eu quero ver a marinha com o triplo pra ele.
Pessoal, esse é o melhor dia da minha vida e possivelmente o último. Não, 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 não. Pra você, amigo. What the hell? Oh my God! Uma nevasca. Jesus.